fora o golzinho, velho. Ih, deu vermelho no do cara da montanha aqui. Nossa, que coisa linda, velho. Assim, eu acho que eu teria que segurar o pé um pouco na interlada, sabe? Chegou 4K, olha aí. Oi? Nossa, a câmera é verdade. É time de futebol, cara. Eu vou precisar mesmo. Só fala que o goleiro tem 10, exatamente 10, certinho. Mano. Caralho. Improvisado, tudo bonitinho, arrumado. E agora? É brabo. Ih, o cara desistiu. Não consegue, né? Opa! Oh, mas de verdade, eu não entendi. O cara foi... Mas o carro era zero, não tinha um porquê ali. Tava sem placa ainda. Caralho, ele sabe até. Ele sabe que o cara bebeu, ele sabe que o cara tá dentro do carro. Ele sabe. Ah, obviamente, né, mano? Por isso que eu não tô trabalhando na polícia ainda.
com maré. Caralho! Mais um lá no fundo, ó. Ô, policial! Não é só colocar alguém ali. Ó, a merda. Meu Deus. Os caras hoje tá que tá, né? Não, tá tipo foda-se. Vou dar fuga e já era. É. Pegaram a dentista. Esse cara na C4 não tem mó pinta de MC? Deu vermelho no do cara montando aqui. Ó, eu acho que essa menina não tá querendo fazer o teste. Ixi. O que acontece se você recusa fazer o teste? Você perde a carta, é a mesma. Oi? Você perde a carta, paga a multa, então um ano sem dirigir. Tá, e se você. É a mesma coisa, você recusar e você fazer ainda positivo, é a mesma coisa. É a mesma coisa. É, então mais fácil só fazer. É que na verdade, se você. Mas fazer o bebê quando não vai dirigir. É que na verdade, se você der positivo, era pra ser. E aí, será que eles vão pegar a Volvo? Tá bom, pego. Eu vi que ele tem lá no. Pega a porra. Olha o desespero dos caras aí, do outro lado. Ai.
Mano, toda vez que a gente vem pra Euro, a gente fala, não para o carro ali, que a polícia vai parar. Obrigado, busão, nem tô explicando não, você tá ajudando pra caralho. Você tá... Ah, beleza, depois eu explico, não tem problema não. Ih, parou um golzinho, velho. Graças a Deus não deu nada. O golzinho tá em dia. Nem ferrando. Esse cara. Pô, oh, pelo ronco do gol, deu a impressão que ele acelerou pra caralho, mas ele não acelerou, tá? Mas realmente, parece que ele acelerou pra caralho aqui. É, rapaziada, aparentemente essa blitz aqui não durou muito tempo. A galera tá respeitando pra caramba aqui, isso é bom. Tem uma viatura lá embaixo, ó, mas eles estão de boa também. É bom, né, mano? Pra segurar um pouco a galera, ó. Tem que vir pra curtir. Ali também, ó, tá desmontando. Da hora, velho. Da hora ver a galera respeitando isso. Mas comenta aí, rapaziada. Vocês preferem os vídeos com enquadro, quando tem enquadro aqui na Avenida Europa, ou os vídeos da galera curtindo, passando aqui, mostrando o ronco, a galera curtindo e gritando também? Comenta aí.